empresas do setor moveleiro, do setor vinícola, que nasceram como pequenas empresas, pequenos negócios no século passado, hoje ganham mercados na Europa, na Ásia, nos Estados Unidos, e necessitam desse ganho competitivo em termos de preço. Essa contribuição por parte do Estado pode ser feita e deve ser feita através da melhoria da infraestrutura. O Polo Moveleiro de Bento Gonçalves é um dos mais importantes e representativos do país. Faturamos em 2011 o equivalente a 2,24 bilhões de reais. Esse valor é equivalente a 40% do faturamento do setor no Estado. Porque a importância do nosso setor metal mecânico e principalmente máquinas e equipamentos dentro do estado, hoje nós somos o segundo maior fabricante de máquinas e equipamentos e somos o maior fabricante de máquinas agrícolas hoje no Rio Grande do Sul. Estamos muito bem credenciados também com o trabalho com relação à Copa do Mundo de 2014, onde aparecemos como uma das cidades com possibilidade de receber uma seleção para o treinamento nas vésperas da Copa do Mundo. E uma das nossas grandes forças também é a agricultura através da produção de uvas. E aí nós temos um grande produto que são os nossos vinhos, espumantes e sucos, que faz com que Bento Gonçalves seja reconhecida a nível mundial. Hoje nós somos um dos 65 destinos indutores de turismo do Brasil. Vinda do governador com a interiorização do governo do estado em nosso município é indiscutivelmente um marco histórico para nós, Bento Gonçalvense. Então acreditamos que com uma parceria muito forte a gente consegue desenvolver esse potencial que é a Serra Gaúcha, esse potencial muito forte que é Bento Gonçalves, através do seu povo empreendedor, seu povo trabalhador, e junto com o governo do estado vamos poder desenvolver cada vez mais uma sociedade melhor.